Agora a gente vai ver o momento da carta secreta aí. Coloca aí nos comentários quantas cartas raras eu tirei nesse vídeo, no total. Vamos ver. Ó, aqui tá a bochechinha dele. E a carta que vem aqui secreta é um... Você percebe que ela tá com um defeito? Ela tá com defeito? Que defeito? Tá, olha, no meio dela. Ah, no... ela veio com defeito? Aham. Ai, Jesus, aqui, ó. Ó, na japonesa não tem isso, ó. Ela vem e ela volta, ó. Não fica esse efeito, ó. Vocês estão vendo? Kupink! Hoje tem o desafio, quem é esse Pokémon, que vai ser um desafio mais difícil, né? O de ontem a maioria acertou no vídeo de ontem. Só que, e vamos ver que carta misteriosa vai ter aqui hoje, aqui no Pikachu misterioso. Ele está dormindo. Ele está dormindo. Hoje é dia de carta raríssima, será? Será valiosa? Será que vai ter golpe no Snorlax? Dá esse like para ajudar o canal, explode esse like. Se inscreve se você não tá inscrito para mais conhecimento de cartas de Pokémon. Bora pro vídeo agora. A saga continua, eu tô abrindo bastante unitário hoje, bastante unitário, vamos ver se vai dar bom, mas tá junto com todos aqueles mais de 400 pacotes que a gente vai abrindo pra ter uma noção se vai vir outros Charizards. Eu preciso tirar esses dois Charizards que estão aí na tela, eu preciso muito deles e se eu tirar o golpe no Snorlax na certa, não pula o vídeo, galera, eu vou colocar só os melhores momentos aqui do canal, tá? Falei? Só o melhor momento, porque o pessoal pula o vídeo, mas tem que ver tudo porque vocês vão perder vídeos maravilhosos aqui. Momentos maravilhosos. Wiglet, Altaria clássica, Surskit, a aranhinha da água, e Coraidon EX. Fica estranho aqui, ó. Que estranho. Ó, desse ângulo aqui da luz, ó, perde o brilho, tá vendo? Isso não acontece na carta japonesa, não. Ó, tá vendo? Como se tivesse suja, né? Aqui tá legal, ó. Aqui já tá legal. O valor tá aí do mercado atual, tá? Olha só. Caso você tire essa carta do Coraidon. Ó, tá vendo aqui, ó? Não tô louco, ó. Tá vendo? Essa é brasileira, tá vendo aqui, ó? As estrelinhas. Claro, esse vira e brilha, certo? Ó aqui, ó. Tá vendo? Agora eu vou pegar a japonesa, peraí. Ó, na japonesa não tem isso, ó. Ela vem e ela volta, ó. Não fica esse efeito, ó. Vocês estão vendo? Kupink! Swablu! Eevee! A Eevee é bonita. Essa Eevee eu não tinha, vou guardar pra minha coleção de Eevees. Opa, Froakie! Tem algo aqui. Froakie, Eevee, dessa vez não é que nem aquela que é holográfica, ó. Não é que nem aquela que é holográfica, mas é a Eevee. Kangaskhan, Darmanitan, um Glimora. Olha só, eu já tirei essa carta? Qualidade aqui pra vocês verem. Eu acho que já tinha, ó, a textura aqui, ó, tá vendo? Ó, que bonito. Ó, veja. Veja aqui. Deixa eu já tirei. Você percebe que ela tá com um defeito? Ela tá com defeito? Que defeito? Tá, olha, no meio dela. Ah, tá no, ela veio com defeito? Aham. Ai, Jesus, aqui, ó. Vixe, pior que eu passo a mão e não sai. Ah, aqui, ó. E agora? Porque isso daí não vai deixar ela ser... É, NM ela é. Não tem só aqui também, ó. Ixi, capei. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, pela luz aqui, tá vendo? Ó, essa mancha escura aqui, ó, na ponta do dedo aqui. Ó, a carta veio assim, ó. Essa parte aqui também, ó, embaixo. Aí você fala, ah, mas isso é frescura. É nada, galera. É nada, porque assim, eu sou colecionador de verdade. Vocês estão aqui no meu canal porque eu amo de verdade. Sabe, tem gente que até pode fazer até conteúdo, mas nem coleção direito tem, nem se importa. Eu me importo com cada detalhe, por isso você tá aqui no canal, que eu amo isso daqui. E ó, se preza pela qualidade máxima das coisas, né? Eu não sei se eu entro em contato com o saque da Cupcake, né? Ó, aqui também, ó, tem umas manchas aqui também.
Eu vou falar com a Miriru, né? Vou ver com a loja Miriru pra ver. O corte tá excelente, o corte. Mas o problema tá aqui. Porque aí eu vou. Vamos supor que eu troco ou vou vender como NM. E aí? Não é NM, né? Né? E se eu for graduar lá nos Estados Unidos também. É muita coisa que tem que conversar, né? É, o bom do canal aqui é que a gente sempre mostra detalhes e coisas que ninguém mostra, né? Por quê? Porque a gente ama isso aqui. Não é fácil. Qual a sua opinião? Coloca aí no, nos comentários. Falar para vocês que essas coisas são frescura, besteira, não sabe o valor que são os produtos, sabe? E não sabe o valor da franquia Pokémon, tá, galera? Então nem se importa com gente que fala, ah, é besteira, isso nem se importa, é só um papel. Gente, não liga para eles, só liga para nós mesmos que somos colecionadores, tá? O resto é resto, tá? O que tá fazendo essas cartas no vídeo? O que está fazendo no vídeo? Opa, veio alguma coisa muito top, eu acho. Eu acho. Litwick, Ingus, o coelhinho, Houndoom, que é o Doberman do fogo. Houndstone, o cachorro fantasma. Aqui tem uma lápide na cabeça. Esse cachorro aqui dá medão, hein? Dá medão. É. Se não vier nada aqui nesses pacotes. Bom, agora veio, né? Pelo menos três, né? Nos unitários vieram três. Opa, tem mais um aqui. Tem mais um aqui. Bom, tá vindo, né? Vulpix, Skarmory. O cara chama Brás. Com acento, então eles devem ter mudado o nome. Penso no Brás aqui de São Paulo. Será que é isso? O cara ele chama Brás, galera. Coloca nos comentários. Esse é o nome dele? Ó, Houndoom. Houndoom EX, tá bem louco esse Houndoom aqui. Eu acho que já tirei aqui no canal o Houndoom EX. Eu acho que já. Muito top. Mais uma top aqui, hein? Ixi, é o Rivravrum! Rivravrum! Olha, até que tá saindo, né? Tem vídeos que eu fiz de unitário que não via nada. Não tá vindo o que você quer, mas tá vindo. Tá vindo, o que importa é que tá vindo. Agora, quem é esse Pokémon num level mais difícil, tá? Nos vídeos anteriores, muita gente acerta, quase todo mundo. No vídeo anterior, o pessoal se confundiu um pouco. Mas agora, o nível é mais difícil. Então vamos lá, vamos ver se você acerta. Coloca o comentário, o nome. Se você acertar, eu dou coraçãozinho. Bora lá? Quem é esse Pokémon? Agora a gente vai ver o momento da carta secreta aí. Coloca aí nos comentários quantas cartas raras eu tirei nesse vídeo, no total. Vamos ver. Ó, aqui tá a bochechinha dele. E a carta que vem aqui secreta é um Dark Alakazam. O Dark Alakazam, que é o Alakazam sombrio, ou seja, ele é um Alakazam da equipe Rocket, tá vendo? O R aqui. Essa carta ela é antiga, dos anos 2000, que ela veio pros Estados Unidos, Brasil também, tá? Se você ver aqui, ó, não é a que começa, viu, galera? 95, não, não. É o final aqui, ó, 2000, tá? Ainda tava com a Wizards, né? Então é bem legal, é como se tivesse uma luz saindo daqui, sabe? Iluminando o Alakazam. Alakazam aqui, muito louco esse Pokémon. E aqui, ó, você fala as energias, né? Antigamente, é uma coleção da equipe Rocket bem antiga. Quem desenhou foi o Ken Fujimori, Sugimori, né? Aqui, ó. O Ken Sugimori, ele que desenhou. Fujimori, eu falei, ele fugiu. Ken Sugimori. E essa carta é linda aqui. Linda demais. E eu tenho essa coleção. Se você quiser ver essa coleção completa, coloca nos comentários, tá bom? Quero ver a coleção da equipe Rocket. Coloca aí que eu vou mostrar minhas cartas da equipe Rocket, são cartas mais antigas e só essas aqui são mais valiosas, né? As outras comuns são mais baratinhas. Se tiver NM, né? Então sempre pesquisa antes, tá? Precisa na liga, tudo mais. Quando você for comprar uma carta dessas, ela tem que estar NM. Legal, né? Se você for ver, valeu a pena esses unitários, pelo menos nesse vídeo aqui, porque foram 30 pacotes e eu tirei bastante carta rara, se for ver, né? E esse final de semana, não esqueça, eu vou abrir Booster Box lá
na loja da Meruru. Se você quiser participar desse mega unboxing, no comentário fixado tem as inscrições, os ingressos. É só clicar no comentário fixado e venha para esse mega unboxing comigo e a gente vai. Até vocês podem gravar, tá, o momento, se vocês quiserem, lá no, na Meruru, que fica na Liberdade, tá? Na Galvão Bueno, lá na Liberdade. Tá tudo no comentário fixado, o endereço deles também tá no site, tá bom? Qualquer coisa tem o WhatsApp deles. Então a gente vai se ver em breve. Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus sempre. A gente se vê amanhã, e o vídeo de amanhã já te dou um spoiler. Mewtwo.